Olá pessoal, tudo bem com vocês? Sejam todos bem-vindos e bem-vindas para mais esse vídeo. No vídeo de hoje, eu vou passar para vocês, olha, não assustem com a bagunça, porque é assim mesmo. Hoje eu vou mostrar para vocês um método de pintura que eu falo que é pintura industrial, porque é em grande quantidade, que dá super certo e você consegue fazer muitas coisas ao mesmo tempo. É bem simples e rápido. Então, a dica que eu dou para vocês tem que ser um dia que esteja bastante sol, não esteja um dia que tenha sol. Por quê? Porque tudo isso vocês já fazem, a pintura já leva para o sol, já deixa secar bem sequinha, faz uma meleca danada. Então, vocês têm que, eu aconselho colocar luva, como eu não tinha aqui, eu tô fazendo sem luva. E uma roupa que já seja aquela roupa de pintura mesmo, sabe? Que ela é bem. Que é uma roupa que a gente tem em casa. Quem faz artesanato sabe o que eu tô falando. Então, esse método que eu classifico como industrial é um método rápido para você ter. Pintar bastante coisa ao mesmo tempo. Tá certo, pessoal? Espero que vocês gostem do vídeo, que fiquem até o final, que deixa lá o seu joinha e o seu comentário, que é muito importante. E vamos para o vídeo. Então, o que que eu tenho aqui, gente? Aqui eu tenho o seguinte: um balde. Aqui eu peguei tinta de parede, certo? Qualquer tinta que vocês tenham. Eu tô usando a tinta branca. Mas o que que eu fiz? Como eu preciso dela rosa clarinha, assim, ó. Ó, vou botar aqui pertinho pra vocês verem. Eu peguei duas xícaras de tinta e duas xícaras de água e diluí. Com a anelina, eu peguei só uma pitadinha de anelina. Ó, anelina. Coloquei aqui dentro dessa tinta e fui dosando da cor que eu quero. Então, eu quero essa tinta clara. Se você tiver já a tinta pronta, ótimo, é melhor ainda, é menos trabalho. Então, aqui vocês vão conseguir pintar várias coisas, sementes, margens, tudo que tiver na frente, folhagem e pinta em muita quantidade. Então, aqui eu tenho, olha só. Algumas, isso daqui se chama mistilhos, que é aqueles que é usado em bolo, que é uma delícia isso aqui. Então, eu vou precisar esse material cor-de-rosa clarinho e branco. Então, eu tô fazendo cor-de-rosa claro e branco. Olha como você consegue fazer muita coisa em pouco tempo. Ó, aí vai jogando aqui, tirando para escorrer. Forrar bem o chão, porque faz bastante meleca, mas dá certo. Então, aqui eu tenho essas folhas secas de costela de Adão. Só vai colocar aqui, ó. Vai de lá, olha só. De cá. Ó. E vai fazendo assim e dá super certo, olha. E assim você consegue fazer um monte ao mesmo tempo. Olha, aqui eu tenho um outro tipo de folhagem, que é só colocar aqui, ó. Olha, vai girando, pega aqui, ó. Usa o avental também para sujar menos a roupa. Aí tem dois métodos: ou vocês deixam secar no chão, ou vocês penduram no varal, sempre com bastante jornal no chão. Para amenizar um pouco a bagunça e o marido não reclamar muito. E aí vai que vai. Aqui também eu tenho algumas sementes, olha. E assim, gente, vocês fazem a quantidade que vocês querem, olha. E a cor que vocês querem. É só mudar o pigmento da tinta. Joga aqui dentro, ó. Faz isso aqui e olha só que graça. E que pinta um monte de uma vez só. É um método muito econômico e também é rápido para quem quer quantidade. Por isso que eu falo que é tipo um método industrial, tá bom? Então eu fiz ela bem ralinha.
Olha. Porque se você fizer ela muito grossa, quando ela secar, ela cai da sua planta, ela não pega, ela vai ficar craquelê. Então não é isso que a gente quer. A gente quer ela pintadinha assim, bonita. Olha. Mas não depois caindo. Se você acha que ela ficou muito clarinha, pode fazer duas demão, tá? Uma dica também que eu dou para vocês que dá certo, gente, para você embebir um pouco o cheiro, inibir um pouco o cheiro da tinta, pega amaciante, uma tampinha de amaciante e coloca aqui dentro. Mexe, porque além da flor ficar cheirosa, ela não vai mudar a tonalidade da sua cor aqui, tá certo, pessoal? Então isso é um vídeo muito caseiro, é o método que eu faço aqui das minhas flores, que dá certo, então tô passando para vocês. Espero que vocês tenham gostado. Um abraço no coração de cada um e até o próximo vídeo.